né? Condicionada. Luiz, agora sim, ó. Né? Ó, vai jogar, aqui, vamos sair dentro de você. Paga aí. Isso, passa. Mate, mate, mate. Olha. Ó, dá pra cá, vem com o pulo. Garcinho. Leite, passa. Porto, atenção. Paga aí. Né? Pode deixar de dar? Entre com uma só, vai ser de um. Bola para cá e para aí. Né? Quer deixar de dar? Yes. Ó, vai, vai, vai. Para aí, o score. Na perda. 4-all the score. Number 24, Arsenio. Né? Quer deixar de dar? Whistle blows. Oi! É, deixa lá! Luiz e Deus!
86, Laman Arsenio. And Arsenio number 24. And position niya. Yes, that's all. 96, Robert Slade Arsenio. And position niya. Ladies and gentlemen, Bola para el Arsenio. Kita natin. Listen to us. Early power. Yes. 11-6. Pakaya. Yes. 8-11. Arsenio. Eh, position siya. Ready to pass? Yes.
Yeah.
Thank you.